6 anos de história na internet. Mais de 500 vídeos no YouTube. Mais de 7 mil horas de live. E você achou mesmo que eu ia parar? Você acha que eu cheguei ao meu limite? Você acha que nós terminamos por aqui? Mais poderoso do que nunca. Com muito mais energia. Ir além é a minha filosofia. E nós só estamos começando. Acabaram as férias. Tá na hora de voltar.